Mano, como assim você não é inscrito no meu novo canal de lives, velho? Passa logo lá, velho. Primeiro link na descrição. Bora, rapaziada. Bora, bora, bora. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Família, a música tá alta? Eu nem perguntei, velho. Tropas a caminho. Acho que a música deve estar um pouco alta, né? Ou tá suave pra vocês? O time dos caras se dão um meta-ban, confia. Não existe bem ou mal. Quase que eu flashei. Olha os A caras como vão. vitória é sempre minha. Não tá hardando? Será? Não, nada, pô. Solado, lixo. Boa, valeu, mano. Essa segue foi bom dela, velho. Que bicho é esse que eu tô vestido? É o Stitch, mano. Stitch. Mais uma vez, caminhando para a luz. Nossa, nem tô vendo a build que eu tô fazendo. Foi mal, e tá adivinha velho. Quem sofreu? O traído ou o traidor? Live tá bonito, então tá Mac, velho. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Não vejo que tem alguém aqui, nada, velho. Cuidado! O inimigo desapareceu! O que for preciso. Ah, já posso copiar o ult, né? Já posso copiar o ult. Todos eu peido a boca mesmo. De uma forma ou de outra. Mas eu vou conseguir usar as duas fases da ult dele, pelo amor de Deus. Ele acho vai que eu vou. Acordar. Eu sei disso. Olha lá, pré, foi boa. Nossa, virou o Alucard. Não matei, velho. Que vacilo. Tá tanto tempo que eu não uso Valentina que meu combo tá todo estranho já. Quem se atreveria? O inimigo desapareceu contra mim. Feitiço virou contra o feiticeiro, velho. Beleza, velho. É isso. O mago dos magos. Eu ainda posso sentir seu calor, seu coração. Acho que vou dar. Não. Tudo. Dá uns ataques básicos aqui nessa torre, eu acho, rapaziada. Aceita aqui, jubilão, velho. Tava me chamando, tava limpando a redundância do jogo. Fui com Deus, fui com Deus. Aí não. Ó, o ult do Gord é bom pra copiar, velho. Mais uma vez, caminhando para a luz. Não, não, ele não, é o Nano, sou o Nano Elefantinho. Do lado, lixo. Boa, velho. Corre, Angela. Desculpa, velho, mas não tinha o que eu fazer. E aí, grande Brunão, beleza, velho? E aí, a música tá melhor agora, rapaziada? Vamos lá em cima. Ultimate indisponível. Opa.
A misericórdia é para os obedientes. Tem que ver se eu copiar a ult dele, que acontece. Eu tentar. Eu teria que estacar no caso, velho. Mas não como? De levar os passos da ascensão para a queda. E aí, Deke, beleza, velho? Quanto tempo, mano? Aliado eliminado. É agora, rapaziada. Aliado eliminado. Ele tá com medo de bater na torre, é isso que eu tô entendendo? Você me ult a tua, mas tá bom, fazer o quê? Ó, oh, quem vai com Deus sou eu nessa brincadeira. Olha, velho. Do Gord mesmo, mano. O ult do Gord é a salvação, família. Até mesmo tempo. Ai, que droga. Joguei mal agora. Ô, Jubila. O Jubilão não sabe se joga ou não joga, velho. Fica cancelando. Todos estamos amaldiçoados de uma forma ou de outra. Pelo menos é que me tá ganhando ali, velho. Dá pra matar, rapaziada. Mata. Mantém, família, vai sem medo, velho. E adivinha quem sofreu? O traído? Peguei, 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 teste. A Valentina do pé até que tá boa agora, hein? Opa. Ele vai acordar. Eu sei disso. Calma, maninho, calma, respira. Copiei, beleza. O que for preciso. Vocês viram o dano que ele tomou já, né? Seu time destruiu uma torre. Peço desculpas. Vixe, tinha um brojo ali, velho. E aí, queridão, beleza, velho? Nem sei se eu falei com você, mas agora eu falei. Ah, papo. Pô, me aquiu. Solado. Mano, o Gord foi um bom pick pra eu copiar o ult, velho. Ah, copiei o ult do Valir em vez de copiar do maninho ali. Morri. Joguei muito mal. Nossa, eu copiei o ult do Valir. É pra copiar do Brood, mano. Ué? E grau de batismo. Não deu, velho. Nossa, aqui. Ó, essa aqui é meio estranha, velho. Mas. Tem que copiar o Gord. Nem sei quem eu copiei, mas eu copiei. Usar o só pra sair do batismo, né? Boa, Kino. Meu Deus, só que ele ativou correr. Quem usa Gord de avançar, velho? O bichinho virou Terracer do nada. Calma.
ao derrotá-los com seus próprios truques, eu os deixo realizar. Bem jogado. Alguém me para? Alguém me segura, pelo amor de Deus? Eu esqueci até de fazer minha divulgação, né, mano? Aí não deu, velho. Só que, o problema é que não vai tomar backdoor aqui. E adivinha quem sofreu? O traído? Ultimate um destino. A torre da base está sobre. Todos estamos amaldiçoados. De uma forma ou de outra. Ultimate um destino. Eu ainda posso sentir seu calor. Vou base, velho, melhor. Tudo. Nossa torre está sob ataque. Mais uma vez. Caminhando para a luz. Tô suave também, velho, graças a Deus. Mano, acho que é melhor fazer um roubo de vida, se bem que. Olha o que falta pra mim também. O que é isso, velho? Quem é o jungle lá? O Alucard. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. A misericórdia é para os obedientes. Matei ainda. Nossa, eu pensei que eu peguei a ult do Gord, eu peguei a ult do... do Alucard, mas o Lorde é nosso, velho. Um pouco de falta. Seu time destruiu uma torre. Ultimate. Essa habilidade já tá toda alta e não tá do jeito que eu quero. Inimigo sanguinário. O cara que eu quero copiar a ult não tá vivo. Tá dando chat, com certeza. Mas cá não, brotherinho. Peguei o Gord. O Gord não, peguei o tiro Brot, pelo menos quando virar, eu vou ficar meio que com rage de ADC. A grandeza desperta a inveja. E a inveja leva à traição. Nossa, olha o dano que eu tô causando aqui na jungle, velho. A misericórdia é para os obedientes. A gente tá com um wave da hora, velho. Ah, viria descer. Nossa, olha aqui em cima. Aliado eliminado. Mais uma vez, caminhando para a luz. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Ah não, peguei o sem querer. Pelo menos é um batismo, né? Boa, time. Do seu lado, bicho. Nossa, eu não peguei aqui, velho. Ao derrotá-los com seus próprios truques, eu os deixo realizar. Ultimate disponível. Nossa, GG. Eu vou esperar ele voltar que eu vou matar ele. Ah, não vai dar tempo. Ah, velho. Não jogamos bem, velho. Jogamos bem pra quem tava muito tempo sem jogar de Valentina, velho. Eu acho que eu devo ter aqui uma 7 PT com ela. Fiz desespero nela, confia. MVP nosso, velho. Muito mais que merecido, né, velho? Convenhamos. Mas, pô, o pessoal jogou bem. Menos a Kimi, velho. A gente falta da Kimi.
Mas na minha opinião, acho que o MVP deveria ser da Angela, velho. A Angela jogou muito.